Sejam muito bem-vindos ao canal AMH Relax, o seu canal de orações e versículos bíblicos diários. Aqui, todos os dias, um versículo bíblico para refletirmos nos ensinamentos do nosso Senhor Jesus Cristo. E também, todos os dias, uma oração para nos ajudar nas mais diversas áreas de nossas vidas. Hoje vamos orar o Salmo 87. É o Salmo da paz mundial. Ele serve para acabar com as guerras e unir as nações. Salmo que ajuda a sair do vício da bebida alcoólica. E é o Salmo para orar nos momentos de muita angústia. Ele serve para descobrirmos coisas ocultas, no caso as mentiras que estejam nos prejudicando. Ele ajuda a destruirmos os inimigos. É o Salmo que nos ajuda a viver com mais força. Mas antes de começarmos a orar o Salmo 87, eu convido vocês a ajudarem o canal a crescer, inscrevendo-se, curtindo os vídeos e compartilhando-os com o maior número de pessoas, para que a palavra de Deus chegue aos ouvidos e aos corações das pessoas que mais estão precisando. E eu convido vocês também a deixar nos comentários abaixo as vossas intenções de orações, pois todos os dias oramos por vocês, colocando nas mãos de Deus Pai Todo-Poderoso as vossas intenções de orações e pedindo a intercessão do nosso Senhor Jesus Cristo em nossas vidas. Sintam-se à vontade para navegar nesse mundo de conhecimento e ensinamentos do nosso Senhor Jesus Cristo. Que Deus abençoe a todos vocês e as suas famílias. Faça esta oração ao deitar-se e deixe-a tocando enquanto você dorme. Assim, potencializará mais ainda a sua oração. A tela vai ficar escura para que você possa descansar ou até dormir melhor. Salmo 87. O Senhor Deus construiu a sua cidade em cima dos montes sagrados. Ele ama a cidade de Jerusalém mais do que qualquer outro lugar. Ó cidade de Deus, escute essas coisas maravilhosas que ele diz a seu respeito. Quando eu fizer a lista das nações que me obedecem, vou pôr o nome nela, o nome do Egito e da Babilônia, os povos da Filisteia, de Tiro e da Etiópia. Eu os tratarei como se eles tivessem nascido em Jerusalém. E a respeito de Jerusalém, as pessoas dirão que todos os povos são dali, e que o Deus Altíssimo a tornará uma cidade forte. O Senhor escreverá uma lista dos povos, e nela todos eles serão cidadãos de Jerusalém. Os que moram ali vão cantar e dançar, dizendo: ó Jerusalém, a fonte de nossa felicidade está em ti. Salmo 87. O Senhor Deus construiu a sua cidade em cima dos montes sagrados. Ele ama a cidade de Jerusalém mais do que qualquer outro lugar. Ó cidade de Deus, escute essas coisas maravilhosas que ele diz a seu respeito. Quando eu fizer a lista das nações que me obedecem, vou pôr o nome nela, o nome do Egito e da Babilônia, os povos da Filisteia, de Tiro e da Etiópia. Eu os tratarei como se eles tivessem nascido em Jerusalém. E a respeito de Jerusalém, as pessoas dirão que todos os povos são dali,
e que o Deus Altíssimo a tornará uma cidade forte. O Senhor escreverá uma lista dos povos, e nela todos eles serão cidadãos de Jerusalém. Os que moram ali vão cantar e dançar, dizendo: Ó Jerusalém, a fonte de nossa felicidade está em ti. Salmo 87. O Senhor Deus construiu a sua cidade em cima dos montes sagrados. Ele ama a cidade de Jerusalém mais do que qualquer outro lugar. Ó cidade de Deus, escute essas coisas maravilhosas que ele diz a seu respeito. Quando eu fizer a lista das nações que me obedecem, vou pôr o nome nela, o nome do Egito e da Babilônia, os povos da Filisteia, de Tiro e da Etiópia. Eu os tratarei como se eles tivessem nascido em Jerusalém. E a respeito de Jerusalém, as pessoas dirão que todos os povos são dali, e que o Deus Altíssimo a tornará uma cidade forte. O Senhor escreverá uma lista dos povos, e nela todos eles serão cidadãos de Jerusalém. Os que moram ali vão cantar e dançar, dizendo: Ó Jerusalém, a fonte de nossa felicidade está em ti. Salmo 87. O Senhor Deus construiu a sua cidade em cima dos montes sagrados. Ele ama a cidade de Jerusalém mais do que qualquer outro lugar. Ó cidade de Deus, escute essas coisas maravilhosas que ele diz a seu respeito. Quando eu fizer a lista das nações que me obedecem, vou pôr o nome nela, o nome do Egito e da Babilônia, os povos da Filisteia, de Tiro e da Etiópia. Eu os tratarei como se eles tivessem nascido em Jerusalém. E a respeito de Jerusalém, as pessoas dirão que todos os povos são dali, e que o Deus Altíssimo a tornará uma cidade forte. O Senhor escreverá uma lista dos povos, e nela todos eles serão cidadãos de Jerusalém. Os que moram ali vão cantar e dançar, dizendo: Ó Jerusalém, a fonte de nossa felicidade está em ti. Salmo 87. O Senhor Deus construiu a sua cidade em cima dos montes sagrados. Ele ama a cidade de Jerusalém mais do que qualquer outro lugar. Ó cidade de Deus, escute essas coisas maravilhosas que ele diz a seu respeito. Quando eu fizer a lista das nações que me obedecem, vou pôr o nome nela, o nome do Egito e da Babilônia, os povos da Filisteia, de Tiro e da Etiópia. Eu os tratarei como se eles tivessem nascido em Jerusalém. E a respeito de Jerusalém, as pessoas dirão que todos os povos são dali, e que o Deus Altíssimo a tornará uma cidade forte. O Senhor escreverá uma lista dos povos, e nela todos eles serão cidadãos de Jerusalém. Os que moram ali vão cantar e dançar, dizendo: Ó Jerusalém, a fonte de nossa felicidade está
em ti. Salmo 87. O Senhor Deus construiu a sua cidade em cima dos montes sagrados. Ele ama a cidade de Jerusalém mais do que qualquer outro lugar. Ó cidade de Deus, escute essas coisas maravilhosas que ele diz a seu respeito. Quando eu fizer a lista das nações que me obedecem, vou pôr o nome nela, o nome do Egito e da Babilônia, os povos da Filisteia, de Tiro e da Etiópia. Eu os tratarei como se eles tivessem nascido em Jerusalém. E a respeito de Jerusalém, as pessoas dirão que todos os povos são dali, e que o Deus Altíssimo a tornará uma cidade forte. O Senhor escreverá uma lista dos povos, e nela todos eles serão cidadãos de Jerusalém. Os que moram ali vão cantar e dançar, dizendo: ó Jerusalém, a fonte de nossa felicidade está em ti. Salmo 87. O Senhor Deus construiu a sua cidade em cima dos montes sagrados. Ele ama a cidade de Jerusalém mais do que qualquer outro lugar. Ó cidade de Deus, escute essas coisas maravilhosas que ele diz a seu respeito. Quando eu fizer a lista das nações que me obedecem, vou pôr o nome nela, o nome do Egito e da Babilônia, os povos da Filisteia, de Tiro e da Etiópia. Eu os tratarei como se eles tivessem nascido em Jerusalém. E a respeito de Jerusalém, as pessoas dirão que todos os povos são dali, e que o Deus Altíssimo a tornará uma cidade forte. O Senhor escreverá uma lista dos povos, e nela todos eles serão cidadãos de Jerusalém. Os que moram ali vão cantar e dançar, dizendo: ó Jerusalém, a fonte de nossa felicidade está em ti. Salmo 87. O Senhor Deus construiu a sua cidade em cima dos montes sagrados. Ele ama a cidade de Jerusalém mais do que qualquer outro lugar. Ó cidade de Deus, escute essas coisas maravilhosas que ele diz a seu respeito. Quando eu fizer a lista das nações que me obedecem, vou pôr o nome nela, o nome do Egito e da Babilônia, os povos da Filisteia, de Tiro e da Etiópia. Eu os tratarei como se eles tivessem nascido em Jerusalém. E a respeito de Jerusalém, as pessoas dirão que todos os povos são dali, e que o Deus Altíssimo a tornará uma cidade forte. O Senhor escreverá uma lista dos povos, e nela todos eles serão cidadãos de Jerusalém. Os que moram ali vão cantar e dançar, dizendo: ó Jerusalém, a fonte de nossa felicidade está em ti. Salmo 87. O Senhor Deus construiu a sua cidade em cima dos montes sagrados. Ele ama a cidade de Jerusalém mais do que qualquer outro lugar. Ó cidade de Deus, escute essas coisas maravilhosas que ele diz a seu respeito.
Quando eu fizer a lista das nações que me obedecem, vou pôr o nome nela, o nome do Egito e da Babilônia, os povos da Filistéia, de Tiro e da Etiópia. Eu os tratarei como se eles tivessem nascido em Jerusalém. E a respeito de Jerusalém, as pessoas dirão que todos os povos são dali, e que o Deus Altíssimo a tornará uma cidade forte. O Senhor escreverá uma lista dos povos, e nela todos eles serão cidadãos de Jerusalém. Os que moram ali vão cantar e dançar, dizendo: Ó Jerusalém, a fonte de nossa felicidade está em ti. Salmo 87. O Senhor Deus construiu a sua cidade em cima dos montes sagrados. Ele ama a cidade de Jerusalém mais do que qualquer outro lugar. Ó cidade de Deus, escute essas coisas maravilhosas que ele diz a seu respeito. Quando eu fizer a lista das nações que me obedecem, vou pôr o nome nela, o nome do Egito e da Babilônia, os povos da Filistéia, de Tiro e da Etiópia. Eu os tratarei como se eles tivessem nascido em Jerusalém. E a respeito de Jerusalém, as pessoas dirão que todos os povos são dali, e que o Deus Altíssimo a tornará uma cidade forte. O Senhor escreverá uma lista dos povos, e nela todos eles serão cidadãos de Jerusalém. Os que moram ali vão cantar e dançar, dizendo: Ó Jerusalém, a fonte de nossa felicidade está em ti. Salmo 87. O Senhor Deus construiu a sua cidade em cima dos montes sagrados. Ele ama a cidade de Jerusalém mais do que qualquer outro lugar. Ó cidade de Deus, escute essas coisas maravilhosas que ele diz a seu respeito. Quando eu fizer a lista das nações que me obedecem, vou pôr o nome nela, o nome do Egito e da Babilônia, os povos da Filistéia, de Tiro e da Etiópia. Eu os tratarei como se eles tivessem nascido em Jerusalém. E a respeito de Jerusalém, as pessoas dirão que todos os povos são dali, e que o Deus Altíssimo a tornará uma cidade forte. O Senhor escreverá uma lista dos povos, e nela todos eles serão cidadãos de Jerusalém. Os que moram ali vão cantar e dançar, dizendo: Ó Jerusalém, a fonte de nossa felicidade está em ti. Salmo 87. O Senhor Deus construiu a sua cidade em cima dos montes sagrados. Ele ama a cidade de Jerusalém mais do que qualquer outro lugar. Ó cidade de Deus, escute essas coisas maravilhosas que ele diz a seu respeito. Quando eu fizer a lista das nações que me obedecem, vou pôr o nome nela, o nome do Egito e da Babilônia, os povos da Filistéia, de Tiro e da Etiópia. Eu os tratarei como se eles tivessem nascido em Jerusalém. E a respeito de Jerusalém,
as pessoas dirão que todos os povos são dali, e que o Deus Altíssimo a tornará uma cidade forte. O Senhor escreverá uma lista dos povos, e nela todos eles serão cidadãos de Jerusalém. Os que moram ali vão cantar e dançar, dizendo: Ó Jerusalém, a fonte de nossa felicidade está em ti. Salmo 87. O Senhor Deus construiu a sua cidade em cima dos montes sagrados. Ele ama a cidade de Jerusalém mais do que qualquer outro lugar. Ó cidade de Deus, escute essas coisas maravilhosas que ele diz a seu respeito. Quando eu fizer a lista das nações que me obedecem, vou pôr o nome nela, o nome do Egito e da Babilônia, os povos da Filistéia, de Tiro e da Etiópia. Eu os tratarei como se eles tivessem nascido em Jerusalém. E a respeito de Jerusalém, as pessoas dirão que todos os povos são dali, e que o Deus Altíssimo a tornará uma cidade forte. O Senhor escreverá uma lista dos povos, e nela todos eles serão cidadãos de Jerusalém. Os que moram ali vão cantar e dançar, dizendo: Ó Jerusalém, a fonte de nossa felicidade está em ti. Salmo 87. O Senhor Deus construiu a sua cidade em cima dos montes sagrados. Ele ama a cidade de Jerusalém mais do que qualquer outro lugar. Ó cidade de Deus, escute essas coisas maravilhosas que ele diz a seu respeito. Quando eu fizer a lista das nações que me obedecem, vou pôr o nome nela, o nome do Egito e da Babilônia, os povos da Filistéia, de Tiro e da Etiópia. Eu os tratarei como se eles tivessem nascido em Jerusalém. E a respeito de Jerusalém, as pessoas dirão que todos os povos são dali, e que o Deus Altíssimo a tornará uma cidade forte. O Senhor escreverá uma lista dos povos, e nela todos eles serão cidadãos de Jerusalém. Os que moram ali vão cantar e dançar, dizendo: Ó Jerusalém, a fonte de nossa felicidade está em ti. Salmo 87. O Senhor Deus construiu a sua cidade em cima dos montes sagrados. Ele ama a cidade de Jerusalém mais do que qualquer outro lugar. Ó cidade de Deus, escute essas coisas maravilhosas que ele diz a seu respeito. Quando eu fizer a lista das nações que me obedecem, vou pôr o nome nela, o nome do Egito e da Babilônia, os povos da Filistéia, de Tiro e da Etiópia. Eu os tratarei como se eles tivessem nascido em Jerusalém. E a respeito de Jerusalém, as pessoas dirão que todos os povos são dali, e que o Deus Altíssimo a tornará uma cidade forte. O Senhor escreverá uma lista dos povos, e nela todos eles serão cidadãos de Jerusalém. Os que moram ali vão cantar e dançar, dizendo:
Ó Jerusalém, a fonte de nossa felicidade está em ti. Salmo 87. O Senhor Deus construiu a sua cidade em cima dos montes sagrados. Ele ama a cidade de Jerusalém mais do que qualquer outro lugar. Ó cidade de Deus, escute essas coisas maravilhosas que ele diz a seu respeito. Quando eu fizer a lista das nações que me obedecem, vou pôr o nome nela, o nome do Egito e da Babilônia, os povos da Filisteia, de Tiro e da Etiópia. Eu os tratarei como se eles tivessem nascido em Jerusalém. E a respeito de Jerusalém, as pessoas dirão que todos os povos são dali, e que o Deus Altíssimo a tornará uma cidade forte. O Senhor escreverá uma lista dos povos, e nela todos eles serão cidadãos de Jerusalém. Os que moram ali vão cantar e dançar, dizendo: ó Jerusalém, a fonte de nossa felicidade está em ti. Salmo 87. O Senhor Deus construiu a sua cidade em cima dos montes sagrados. Ele ama a cidade de Jerusalém mais do que qualquer outro lugar. Ó cidade de Deus, escute essas coisas maravilhosas que ele diz a seu respeito. Quando eu fizer a lista das nações que me obedecem, vou pôr o nome nela, o nome do Egito e da Babilônia, os povos da Filisteia, de Tiro e da Etiópia. Eu os tratarei como se eles tivessem nascido em Jerusalém. E a respeito de Jerusalém, as pessoas dirão que todos os povos são dali, e que o Deus Altíssimo a tornará uma cidade forte. O Senhor escreverá uma lista dos povos, e nela todos eles serão cidadãos de Jerusalém. Os que moram ali vão cantar e dançar, dizendo: ó Jerusalém, a fonte de nossa felicidade está em ti. Salmo 87. O Senhor Deus construiu a sua cidade em cima dos montes sagrados. Ele ama a cidade de Jerusalém mais do que qualquer outro lugar. Ó cidade de Deus, escute essas coisas maravilhosas que ele diz a seu respeito. Quando eu fizer a lista das nações que me obedecem, vou pôr o nome nela, o nome do Egito e da Babilônia, os povos da Filisteia, de Tiro e da Etiópia. Eu os tratarei como se eles tivessem nascido em Jerusalém. E a respeito de Jerusalém, as pessoas dirão que todos os povos são dali, e que o Deus Altíssimo a tornará uma cidade forte. O Senhor escreverá uma lista dos povos, e nela todos eles serão cidadãos de Jerusalém. Os que moram ali vão cantar e dançar, dizendo: ó Jerusalém, a fonte de nossa felicidade está em ti. Salmo 87. O Senhor Deus construiu a sua cidade em cima dos montes sagrados. Ele ama a cidade de Jerusalém mais do que qualquer outro lugar.
Ó cidade de Deus, escute essas coisas maravilhosas que ele diz a seu respeito. Quando eu fizer a lista das nações que me obedecem, vou pôr o nome nela, o nome do Egito e da Babilônia, os povos da Filisteia, de Tiro e da Etiópia. Eu os tratarei como se eles tivessem nascido em Jerusalém. E a respeito de Jerusalém, as pessoas dirão que todos os povos são dali, e que o Deus Altíssimo a tornará uma cidade forte. O Senhor escreverá uma lista dos povos, e nela todos eles serão cidadãos de Jerusalém. Os que moram ali vão cantar e dançar, dizendo: ó Jerusalém, a fonte de nossa felicidade está em ti. Salmo 87. O Senhor Deus construiu a sua cidade em cima dos montes sagrados. Ele ama a cidade de Jerusalém mais do que qualquer outro lugar. Ó cidade de Deus, escute essas coisas maravilhosas que ele diz a seu respeito. Quando eu fizer a lista das nações que me obedecem, vou pôr o nome nela, o nome do Egito e da Babilônia, os povos da Filisteia, de Tiro e da Etiópia. Eu os tratarei como se eles tivessem nascido em Jerusalém. E a respeito de Jerusalém, as pessoas dirão que todos os povos são dali, e que o Deus Altíssimo a tornará uma cidade forte. O Senhor escreverá uma lista dos povos, e nela todos eles serão cidadãos de Jerusalém. Os que moram ali vão cantar e dançar, dizendo: ó Jerusalém, a fonte de nossa felicidade está em ti. Salmo 87. O Senhor Deus construiu a sua cidade em cima dos montes sagrados. Ele ama a cidade de Jerusalém mais do que qualquer outro lugar. Ó cidade de Deus, escute essas coisas maravilhosas que ele diz a seu respeito. Quando eu fizer a lista das nações que me obedecem, vou pôr o nome nela, o nome do Egito e da Babilônia, os povos da Filisteia, de Tiro e da Etiópia. Eu os tratarei como se eles tivessem nascido em Jerusalém. E a respeito de Jerusalém, as pessoas dirão que todos os povos são dali, e que o Deus Altíssimo a tornará uma cidade forte. O Senhor escreverá uma lista dos povos, e nela todos eles serão cidadãos de Jerusalém. Os que moram ali vão cantar e dançar, dizendo: ó Jerusalém, a fonte de nossa felicidade está em ti. Salmo 87. O Senhor Deus construiu a sua cidade em cima dos montes sagrados. Ele ama a cidade de Jerusalém mais do que qualquer outro lugar. Ó cidade de Deus, escute essas coisas maravilhosas que ele diz a seu respeito. Quando eu fizer a lista das nações que me obedecem, vou pôr o nome nela, o nome do Egito e da Babilônia, os povos da Filisteia, de Tiro e da Etiópia.
Eu os tratarei como se eles tivessem nascido em Jerusalém. E a respeito de Jerusalém, as pessoas dirão que todos os povos são dali, e que o Deus Altíssimo a tornará uma cidade forte. O Senhor escreverá uma lista dos povos, e nela todos eles serão cidadãos de Jerusalém. Os que moram ali vão cantar e dançar, dizendo: Ó Jerusalém, a fonte de nossa felicidade está em ti. Salmo 87. O Senhor Deus construiu a sua cidade em cima dos montes sagrados. Ele ama a cidade de Jerusalém mais do que qualquer outro lugar. Ó cidade de Deus, escute essas coisas maravilhosas que ele diz a seu respeito. Quando eu fizer a lista das nações que me obedecem, vou pôr o nome nela, o nome do Egito e da Babilônia, os povos da Filisteia, de Tiro e da Etiópia. Eu os tratarei como se eles tivessem nascido em Jerusalém. E a respeito de Jerusalém, as pessoas dirão que todos os povos são dali, e que o Deus Altíssimo a tornará uma cidade forte. O Senhor escreverá uma lista dos povos, e nela todos eles serão cidadãos de Jerusalém. Os que moram ali vão cantar e dançar, dizendo: Ó Jerusalém, a fonte de nossa felicidade está em ti. Salmo 87. O Senhor Deus construiu a sua cidade em cima dos montes sagrados. Ele ama a cidade de Jerusalém mais do que qualquer outro lugar. Ó cidade de Deus, escute essas coisas maravilhosas que ele diz a seu respeito. Quando eu fizer a lista das nações que me obedecem, vou pôr o nome nela, o nome do Egito e da Babilônia, os povos da Filisteia, de Tiro e da Etiópia. Eu os tratarei como se eles tivessem nascido em Jerusalém. E a respeito de Jerusalém, as pessoas dirão que todos os povos são dali, e que o Deus Altíssimo a tornará uma cidade forte. O Senhor escreverá uma lista dos povos, e nela todos eles serão cidadãos de Jerusalém. Os que moram ali vão cantar e dançar, dizendo: Ó Jerusalém, a fonte de nossa felicidade está em ti. Salmo 87. O Senhor Deus construiu a sua cidade em cima dos montes sagrados. Ele ama a cidade de Jerusalém mais do que qualquer outro lugar. Ó cidade de Deus, escute essas coisas maravilhosas que ele diz a seu respeito. Quando eu fizer a lista das nações que me obedecem, vou pôr o nome nela, o nome do Egito e da Babilônia, os povos da Filisteia, de Tiro e da Etiópia. Eu os tratarei como se eles tivessem nascido em Jerusalém. E a respeito de Jerusalém, as pessoas dirão que todos os povos são dali, e que o Deus Altíssimo a tornará uma cidade forte. O Senhor escreverá uma lista dos povos, e nela todos eles
serão cidadãos de Jerusalém. Os que moram ali vão cantar e dançar, dizendo: Ó Jerusalém, a fonte de nossa felicidade está em ti. Salmo 87. O Senhor Deus construiu a sua cidade em cima dos montes sagrados. Ele ama a cidade de Jerusalém mais do que qualquer outro lugar. Ó cidade de Deus, escute essas coisas maravilhosas que ele diz a seu respeito. Quando eu fizer a lista das nações que me obedecem, vou pôr o nome nela, o nome do Egito e da Babilônia, os povos da Filisteia, de Tiro e da Etiópia. Eu os tratarei como se eles tivessem nascido em Jerusalém. E a respeito de Jerusalém, as pessoas dirão que todos os povos são dali, e que o Deus Altíssimo a tornará uma cidade forte. O Senhor escreverá uma lista dos povos, e nela todos eles serão cidadãos de Jerusalém. Os que moram ali vão cantar e dançar, dizendo: Ó Jerusalém, a fonte de nossa felicidade está em ti. Salmo 87. O Senhor Deus construiu a sua cidade em cima dos montes sagrados. Ele ama a cidade de Jerusalém mais do que qualquer outro lugar. Ó cidade de Deus, escute essas coisas maravilhosas que ele diz a seu respeito. Quando eu fizer a lista das nações que me obedecem, vou pôr o nome nela, o nome do Egito e da Babilônia, os povos da Filisteia, de Tiro e da Etiópia. Eu os tratarei como se eles tivessem nascido em Jerusalém. E a respeito de Jerusalém, as pessoas dirão que todos os povos são dali, e que o Deus Altíssimo a tornará uma cidade forte. O Senhor escreverá uma lista dos povos, e nela todos eles serão cidadãos de Jerusalém. Os que moram ali vão cantar e dançar, dizendo: Ó Jerusalém, a fonte de nossa felicidade está em ti. Salmo 87. O Senhor Deus construiu a sua cidade em cima dos montes sagrados. Ele ama a cidade de Jerusalém mais do que qualquer outro lugar. Ó cidade de Deus, escute essas coisas maravilhosas que ele diz a seu respeito. Quando eu fizer a lista das nações que me obedecem, vou pôr o nome nela, o nome do Egito e da Babilônia, os povos da Filisteia, de Tiro e da Etiópia. Eu os tratarei como se eles tivessem nascido em Jerusalém. E a respeito de Jerusalém, as pessoas dirão que todos os povos são dali, e que o Deus Altíssimo a tornará uma cidade forte. O Senhor escreverá uma lista dos povos, e nela todos eles serão cidadãos de Jerusalém. Os que moram ali vão cantar e dançar, dizendo: Ó Jerusalém, a fonte de nossa felicidade está em ti. Salmo 87. O Senhor Deus construiu a sua cidade
em cima dos montes sagrados. Ele ama a cidade de Jerusalém mais do que qualquer outro lugar. Ó cidade de Deus, escute essas coisas maravilhosas que ele diz a seu respeito. Quando eu fizer a lista das nações que me obedecem, vou pôr o nome nela, o nome do Egito e da Babilônia, os povos da Filistéia, de Tiro e da Etiópia. Eu os tratarei como se eles tivessem nascido em Jerusalém. E a respeito de Jerusalém, as pessoas dirão que todos os povos são dali, e que o Deus Altíssimo a tornará uma cidade forte. O Senhor escreverá uma lista dos povos, e nela todos eles serão cidadãos de Jerusalém. Os que moram ali vão cantar e dançar, dizendo: ó Jerusalém, a fonte de nossa felicidade está em ti.